Ela é mesmo interessante. Mesmo brava, é linda. Mesmo alegre, chora. Mesmo tímida, comemora. Mesmo apaixonada, ignora. E até mesmo aparentando ser frágil, ela é sim extremamente poderosa. Essa é uma pequena homenagem a todas as mulheres que existem ao redor do mundo, especialmente as mulheres que acompanham o canal Pai Resgatando Vidas, minha opinião. É uma honra tê-las aqui, é uma honra de alguma forma podê-las servir, né? Eu acredito que esse é o verdadeiro chamado, né? Esse não é apenas o único dia que é de vocês. Na verdade, todos os dias os maridos devem servir as suas esposas, os filhos devem servir as suas mães, os netos devem servir as suas avós. Beijo no coração de todas.